Stefan, Stefan! Costa! Costa! Vedi lì, guarda lì, guarda lì! Anzi, ma dimmi che gli amo una cosa, cagare! Rumulosi, calma, calma fa! È un sacchetto! Buona, un gioco qua! Ho vinto, sei rimanito, ma buono! Partiamo,
Fosse no gol, era gol. Fosse no gol, era gol. É nossa! É isso! Santiago! Pouco vinho do caralho. Aguenta, dois minutos. Baliza, que se ninguém, quase barreira. Atenção, Santiago. Santiago, atenção. Organizar, Deixa, Stefan. Manda pro Stefan, manda pro Stefan. Exatamente. Deixa ele lá, vai o litro aqui, o pote limpo. Bora! Vai,
passando. Boa, Marcelo! Boa, Marcelo! Porco vinho, meu Deus! Vamos lá, Alex,